Alô, alô, a todos, pessoal, desejam uma muito boa tarde, ou uma boa noite, bom jantar ou bom pós-jantar a todos os nossos seguidores que estão a entrar aí no nosso direto aí desse lado. Sejam bem-vindos a mais um grande direto das nossas aromáticas vivas e hoje com todo o sabor da nossa tradição e da boa ervinha que aqui temos sobre a mesa. Desde já, deixa começar a dar uma boa noite a todos os nossos seguidores que começam a entrar aí desse lado. A nossa Nascimento, o Belzinha, a Vídia, a Madalena, Madalena, a Conceição, a Elsa, Ana Carvalho, o Senhor Jurubavina, Alexandra Moraes, Alexandra da Silva, Ana Carvalho, Ana Almeida, a Vídia, a Ludovina, a Leopoldina, a Leantina, a Gildazinha, a Gurduvilda. Ai, Dona Borovilda, como estão todos aí desse lado? Todos prontos para mais um grande direto e com muitos sabores? Espero bem que sim. Hoje vamos ter um magnífico direto em torno da sustentabilidade. Que vale que sim! Já vos vou dar aqui assim das boas para começarmos a fazer aqui assim um magnífico e um maravilhoso direto com todos os sabores a que nós temos direito. A nossa vidazinha já está a dar uma boa noite a todo o pessoal e adivinhem o que é que vai sair daqui? Meninos e meninas, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a um maravilhoso direto em que vamos dar tudo no talo e na casca. Ouviram bem? Sim, é um direto de aromáticas vivas, mas hoje vamos dar tudo no talo e nas cascas. O que é que vamos fazer? Vamos fazer uma receita bem saborosa e que dá para levar no dia seguinte para o trabalho, dá para levar para o piquenique, para a praia, para o campo, dá para comer em casa e para comer fora, com certeza que sim, Fátima Silva, e vai ser uma receita bem gostosa para todos os nossos seguidores. A nossa Paula Faria já está a perguntar, então o que é que daí vem ser? Como vocês sabem, eu sou o chefe embaixador das Aromáticas Vivas, chefe Fábio Bernardino, mas as Aromáticas Vivas, que é a nossa marca aqui assim, que produz estas maravilhosas ervas aromáticas, ervinhas aromáticas, estas que eu faço, a dar aqui assim o código promocional, que podem ter um código de desconto também na minha página, para depois irem à loja online e comprar, mas pronto. As Aromáticas Vivas é uma marca que aposta sobretudo também na sustentabilidade. Sustentabilidade porque estas ervinhas aromáticas são produzidas com bichinhos para cuidar delas, em terra natural, e acabam por ficar ervinhas aromáticas destas, bem verdejantes, bem gostosas e bem deliciosas. Tenho já aqui assim o meu vasinho destas aromáticas vivas, aqui assim bem à mão, que dão todo o sabor ao nosso direto, à nossa cozinha e à nossa casa no dia a dia. Hoje vamos fazer uma maravilhosa tarte. Uma tarte de talos e cascas. Porquê? No dia a dia, quando estamos a cozinhar, vocês sabem que eu, por norma, já não descasco nada, mas às vezes no dia a dia, quando estamos a cozinhar, descascamos uma batata. Às vezes, descascamos uma courgette. Outras vezes, descascamos uma berinjela. E rapidamente, temos aqui assim na nossa mesa o que seria o desperdício alimentar todo, ou seja, muitas cascas. Até tenho aqui assim. Adivinha-se lá porquê? Um talo de couve roxa. Ou seja, para a receita de hoje vamos aprender a como ser mais sustentáveis na nossa abordagem da cozinha, na nossa casa, mas ao mesmo tempo conciliar essa sustentabilidade com as melhores ervas aromáticas do mundo, aqui assim, as nossas ervas aromáticas das nossas aromáticas vivas. E vocês estão pensando assim, então, mas, ó chefe, você nas suas aromáticas também só vai usar as folhas? Não. Vou usar as folhas e também os talos. Para quem não sabe, em muitas culturas do mundo, como por exemplo a da Tailândia, grande parte do sabor e das utilidades que se tiram das ervas aromáticas, muitas das vezes é dos talos e das raízes. Ou seja, o que é que significa? Que grande parte também do sabor está numa coisa que normalmente as pessoas não aproveitam, que são os talos das nossas ervas aromáticas. E nós já conseguimos utilizar os nossos talos, estamos, por um lado, a poupar, por outro lado, a reaproveitar, por outro lado, a ser mais sustentáveis na nossa cozinha e também, acima de tudo, estamos a fazer uma coisa que é fundamental. Estamos a consumir menos sal, pois, ao consumir mais ervas aromáticas, vamos ter que reduzir drasticamente, reduzimos na quantidade de sal, naturalmente, e estamos a investir mais na nossa saúde. Daí, as próprias ervas aromáticas também associam sempre à sustentabilidade, à alimentação saudável, à nutrição, à cozinha,
ao nosso estilo de vida, à saúde ambiental e a um conjunto de fatores multi-interdisciplinares que estão correlacionados com o ato de cozinhar. É verdade. Muitos dizem que já não descascam e por isso podem... Malta, para quem não descasca, imaginemos só, você não descasca, mas tem aí o seu brócolis em casa e tem um tal do brócolis, aquele tal grosso. Pode fazer a mesma receita com o tal do brócolis bem picadinho. E imaginemos que está em casa e que nos está a ver e que diz assim, chefe, não tenho o tal do brócolis, mas tenho o da couve-flor. Faz com o da couve-flor. E imaginemos que tem muita rama do alho francês. Faz com a rama do alho francês. Ramas, talos, cascas, até mesmo cascas de batata, conseguimos reaproveitar tudo ao máximo. Então, hoje os nossos ingredientes são cascas de legumes, talos de legumes, cascas de batatas, neste caso de tubérculos, e vamos ainda precisar de um iogurte aqui assim, ou um queijo, neste caso, tipo um queijo creme, daqueles tipo quarks, daqueles assim mais proteicos. Vamos precisar assim de ovinhos da nossa cabidela e vamos fazer uma maravilhosa, sim, ouviu bem, uma maravilhosa quiche, neste caso, ou tarte. Eu não gosto muito de dizer uma quiche. Sempre que me lembro uma quiche, faz-me lembrar os meus primos da França, que quando vêm a Portugal, eu digo isto a brincar, os abecos, mas não tem nada a ver com isso, não estou a ofender ninguém, mas eles às vezes vêm a Portugal e dizem-me assim, ai, je vais manger um quiche, uma quiche, é uma tarte, prima, é uma tarte. Bem, desde já um grande beijinho também para toda a nossa comunidade também, dos nossos portugueses que estão lá fora, sim senhor, é que sim, em português correto, é uma tarte e não é uma quiche. Por isso, vamos chamar o que vamos chamar, tudo assim como deve ser. Ai, não, que não é. Uma bela tarde. Bem, e a nossa Ana Carvalho está a dizer que muito bem, que lá na casa dela tem uma galinha que come as cascas dos ingredientes todos. Faz muito bem. Normalmente, em muitas casas, nomeadamente nas zonas do campo, antigamente havia muita aquela questão também, além da economia circular, também do reaproveitamento. O que é que acontecia? Às vezes os animaizinhos comiam as cascas dos legumes e também ia para a compostagem e tudo mais. Hoje em dia, como nós, a maior parte das pessoas vive já com pouco terreno à volta, grandes técnicas da nossa cozinha têm que passar por ou não descascar os alimentos ou sempre que descascamos conseguir aproveitar o máximo e tirar o máximo de proveito destes mesmos ingredientes. E esta receita que hoje vos vou ensinar é exatamente isso. Aproveitar tudo ao máximo e fazer tudo bem gostoso. E eu adoro fazer gostoso de várias maneiras e feitios. Bem, em primeiro lugar, vou começar por colocar aqui assim as nossas ervinhas de amado e vou começar aqui assim a fazer das boas. Temos então cascas de batatas, neste caso tubérculos, de berinjelas, de courgettes. Ainda vou introduzir mais aqui assim uma cebolinha, só para ficar assim mais composto, e depois os ovos e os nossos talozinhos todos. Vamos então começar a fazer a magia acontecer? Vamos sim, senhora. Bem, então, vou começar por misturar aqui assim no meu iogurtezinho, ou neste caso no meu queijo quark, um bocadinho de pimenta cá para dentro. Adoro colocar aqui assim uma boa quantidade de pimenta. E agora vou já buscar os nossos ovinhos. Ovinho da cabidela, ovo da galinha, um ovo maravilhoso. A minha galinha dá ovos sim senhora, e dá belos e bons ovinhos. Assim, para a esquerda e para a direita, para cima e para baixo, para um lado e para o outro. Vamos então buscar aqui assim meia dúzia de ovinhos misturado com o nosso queijo proteico. O que é que vai acontecer? Ao misturarmos o queijo proteico, é uma boa técnica para não termos que adicionar qualquer outro tipo de gordura. E assim faz todo o sentido. Porquê? Porque estamos a aliar a nutrição, neste caso uma alimentação com redução de natas, ou seja, não vamos adicionar tanta gordura e vamos sim adicionar mais sabor através das nossas ervinhas aromáticas, dos nossos ovos. Estamos aqui assim a ter uma boa base também de proteína e vai ficar aqui assim uma coisinha bem gostosa e bem upa-upa lá para cima. Então, começamos aqui assim a misturar os belos dos ovinhos todos e eu estou aqui a fazer uma técnica bem especial, que é estou a partir sempre os ovos para um copinho à parte e a misturar cá para dentro ovo a ovo, por questões também muito relacionadas com a segurança alimentar, conforme a nossa Tata está a dizer que estou a fazer muito bem, que assim estou a conseguir zelar e garantir que nenhum ovo está estragado e que não vai estragar os seguintes, e neste caso a mistura toda. É uma boa técnica que nós devemos sempre fazer aí em casa, que é partir sempre os ovos um a um à parte e também verificar se estão todos como deve ser
antes de os adicionarmos para dentro do nosso preparado. É uma técnica que é a técnica da avózinha e que nunca engana, claro que sim. A nossa Nascimento diz que está a adorar este direto e que adora sempre os nossos diretos com estas ervinhas aromáticas maravilhosas. Muito obrigado, minha Nascimento e minha paparocas da avó Ana. Com certeza que sim. Então, temos aqui assim a nossa mistura já quase toda operacional. Vamos sempre partindo ovinho a ovinho para isto ficar assim bem gostoso e bem delicioso. Não custa nada. Ovo a ovo, enche a galinha ao papo. Ai, não que não enche a nossa cabidela, a nossa galinha de estimação. Ovo a ovo, vai enchendo o papo e vai enchendo como deve ser. Bem, temos aqui 4 ovinhos, aqui assim para dentro, com o nosso queijo quark. E vejam só esta bela misturada. Agora, o que é que vamos já fazer? Estão a ver aqui assim, Maria Laurentina? Oh, Maria Leopoldina, está bem boa e está bem gostoso. Sim, isto não tem muito que enganar. Agora, muitos de vocês, quando estão a utilizar ervas aromáticas, e claro que o nosso direto é de ervas aromáticas, muitos de vocês às vezes pegam assim nas folhas e dizem assim, já está. E eu digo assim, quê? E vocês dizem assim, mete a salsa. Pegam assim num raminho de salsa, assim, e dizem assim, já está, chefe. E eu digo, errado. Como é que se utilizam ervas aromáticas? Com força, com garra. Pega-se aqui assim num gandamolho, com uma tesourazinha ou com uma faca, vamos cortar com alma e com coração, com estalos e com tudo. Ai, a salsa tem talo! Tem talo, sim senhora! Vejam só aqui assim, os estalozinhos da salsa. Não é só as folhinhas, não, nada disso. Aqui os estalos todos e vamos aqui assim meter os estalos todos cá para dentro como deve ser. Ah, pois é, minha paparocas da avó. A paparocas da avó é que já está a dizer, ai, chefezinho. Então, muitas das vezes caímos no lado errado de só utilizar a ponta das ervas aromáticas. Conforme eu já referi neste direto, os estalos têm bastante sabor, têm bastante fibra também e devem ser muito utilizados. E assim conseguimos tirar o máximo de proveito também das nossas ervas aromáticas todas. É um belo truque e fica aqui assim uma boa dica para o menino e para a menina e para toda a gente utilizar o vosso tal como deve ser. A nossa Ana da Silva já está a dizer que costuma utilizar e costuma dar uso ao talo, que lá tem em casa, é verdade. Todos nós temos que dar várias vezes uso ao talo. E a nossa Ana Carvalho diz que um dia destes até comemos o vaso da erva aromática. É isso mesmo, Ana Carvalho. Quase que dá para, não digo que dá para comer o vasinho da erva aromática, mas dá também para... Às vezes, o que é que eu faço? Deixo as minhas ervinhas aromáticas crescer novamente e elas ficam bem boas. Ou então, muitas vezes, eu utilizo esta terra quando já não dá mais e meto para a compostagem juntamente com outras ervinhas e para gerar nova terra para as minhas plantinhas também cá em casa. Aqui nada se desperdiça e tudo se aproveita ao máximo, tirando aqui assim o melhor proveito de tudo. Agora, vou-vos ensinar mais um truque. Claro que eu coloquei aqui assim um bocadinho da nossa salsa cá para dentro e vocês dizem assim, então e a salva? A salva vai para onde? Salva ou sálvia? Como é que vocês dizem assim desse lado? Malta, é esta erva aromática, vocês dizem que é salva? Ah, eu já vi senhoras dizer que era uma sálvia. Ai, a minha sálvia! Ai, mete um bocadinho da sálvia cá para dentro. Então, maltazinha, agora é que vão ser elas. Vamos aqui desempatar. E as próprias aromáticas vivas dizem que pode ser salva ou sálvia. Agora, a minha deusinha diz que lá nos Açores diz salva. Oh, minhazinha, na Covilhã também é sálvia. A nossa Mafalda Dame diz que na terra dela também é salva. A nossa Nascimento diz que é sálvia. E a minha Gilda diz que hoje comeu um cozido com talos das couves que estavam uma salva de palmas. Pois é, uma salva também. A nossa Nascimento diz que é salva. Então ninguém diz sálvia, não é? Agora querem ver eu que ando aqui com dislexia e ando a ler mal e ando a ler sálvia. É sálvia também. Ah, meus meninos. Então querem ver que de norte a sul do país ninguém diz sálvia, não é? Oh, minhazinha. Ai, não que não dizem sálvia. Dizem sálvia, sim, senhora. Pois, bem, nunca utilizei, não conheço o sabor, a nossa Gui. Oh, a nossa Guimarães, Steven, tens que provar uma boa salva, sim, senhora. Bem, temos aqui a nossa seguidora que nos vê da Holanda, que diz que em Holanda se diz salvia. Salvia, oui. Então, há quem diga que também pode ser de salva. E a minha Emi Costa diz, ui, ai não que não sou, é uma sálvia. Bem, vamos já continuar a andar, mas é nisto,
que vocês querem conversa fiada e eu tenho aqui, mas é um direto para fazer, e se neste momento já tenho aqui assim o nosso aparelho feito. Não se esqueçam, põe um bom aparelhozinho, ou um bocadinho só de pimenta, para ficar bem gostoso, a nossa salsazinha com os ramos, com tudo, um queijinho tipo quark e um jovinho cá para dentro. Está aqui assim, conforme manda a tradição. Agora sim, vamos começar a trabalhar no resto. Claro que sim, a minha tatazinha está a dizer que quer ir dar tudo com a Lídia numa bela sálvia de palmas. Oh, pois pode ir dar, sim senhora. E um dia destes, quem sabe se vocês não têm uma salvezinha em casa para também fazer os vossos pratos, os vossos cozinhados. Agora, como utilizar a salva? Temos a minha paparocas, diz que a salva ou sálvia é muito boa frita. É verdade, dá para fazer uns crocantes maravilhosos para pôr por cima de um prato. Mas também dá para utilizar de duas maneiras. Por um lado, picadinha no que nós vamos fazer aqui, com o salteado dos nossos legumes. Por outro, dá para pegar na sálvia e colocar as folhinhas por cima quando elas vão ao forno e ficam assim meio crocantes por cima da nossa tarte. E é uma boa técnica também para utilizar as nossas ervas aromáticas. Agora, o que é que vamos fazer? Com muito amor e com muito carinho, vou ter que dar na casca. Oh, maltazinha, eu não sei como é que vocês dão na casca, mas é assim. É preciso ter casca hoje em dia. Pegamos a nossa casca toda e vamos aqui assim cortar a nossa casquinha toda. Esquerda, direita, cima, para baixo, para um lado e para o outro. Vamos cortar a casquinha toda como deve ser. Pegamos na faca e corta a casca. Corta a casca, Maria Leopolda. Corta a casca, Maria Constância. Corta a casca, Maria Olegarda. Cortamos aqui assim a nossa casquinha toda como deve ser, até ela ficar exatamente naquele ponto de loucura, naquele ponto de perfeição. Podemos repetir o movimento vezes e vezes sem conta. O que é que isto significa? Significa que muitas das cascas, desde que bem picadinhas, acabam por depois dar assim uma boa engrenagem e um belo enchimento à nossa receita. Bem, como é que cortamos as cascas? Normalmente também há uma boa técnica no corte. A pele deve sempre ficar sempre voltada para baixo e a faca, ao correr, corta na perfeição. Tal como um vídeo que eu partilhei na minha página, do Chef Bernardino, de como cortar o pimento. Ou seja, é sempre com as peles voltadas para baixo para conseguirmos aqui assim ter um corte bem perfeito. Então, aproveitamos tudo aqui ao máximo. Pois é, e estão aqui a se dizer que depois da néspera é dar tudo na casca. Malta, eu nem vos digo nada. Vou contar o que é que eu andei aqui a fazer às minhas néspas. Malta, depois das néspas dos diretos e dos caroços, já há mangê outras tantas. Ai, umas magnólias, não é magnólias? Menó, o quê? Ah, malta, como é que vocês dizem néspas no norte? Eu aqui digo que são néspas, é Lisboa. No norte, ah, o magnório, ai, uns belos magnórios aqui. Se eu não comi uns belos magnórios, comi sim, senhora. Bem, então, o que é que eu agora estou aqui a fazer? Estou a cortar a nossa casquinha toda, assim, em pequenos pedacinhos. Até os cucurutos das courgettes vão. A malta, aqui não se pode desperdiçar nada. O corte é livre. É um corte freestyle. É um corte mais à camponesa. É aquele corte mais universal. Aquele cortezinho mais livre. Ai, não que não é. Agora, aqui as cascas é fácil. Os talos é que começa a ser um problema. Os talos das ervas aromáticas são fáceis de cortar. Agora, estes das couves, ou às vezes os repolhos, é que isto aqui é daqueles rijos, estão a ver? Daqueles em que temos que ter um bocadinho de técnica para cortar isso. Então, o que é que devemos fazer? Sempre que temos assim talos mais rijos, por causa da dentição ao mastigar, temos que ter o cuidado de os cortar mais pequeninos. Ou seja, primeiro com a faca. Isto serve para um repolho, para uns dos brocos, para outros. Primeiro cortamos no mesmo sentido das fibras e depois num sentido contrário ao das fibras, assim em pequenos pedacinhos para ficar bem gostoso. Além disso, podemos sempre ir buscar um bocadinho de cebola. Ai, se uma pessoa adora da cebola, adora a cebolinha branca, malta. Quem já sabe cortar a cebola? Ah, vamos lá daí. Oh, Maria Gertrudes, sabes cortar a cebola? Então, quem não sabe, agora é ver o ninja da cebola que vou-vos ensinar. Estes dois dedos agarram o alimento. Estes fazem uma fronteira com os dedos. Posicionamos assim e agora a faca vai correr. Assim, suavemente. Malta, tem que ser leve. O movimento tem que ser leve, contínuo. Não é com força.
A faca corre levemente e a cebola vai ficando assim bem cortadinha e bem gostosa, sempre. A faquinha a correr levemente, sintam, sintam como é que ela corre, parece mesmo coisa leve, coisa boa, coisinha gostosa desta vida, está assim do melhor que há. Agora, vou-vos ensinar um pequeno truque. Pegamos a nossa salva, cortamos a salvazinha toda. O que é que eu vou fazer? Vou ter que saltear estes legumes, mas vou preparar a minha forma. A minha forma já levou um bocadinho de, neste caso, manteiga ou azeite. Eu no meu meti azeite e meti amido de milho, que é aquela farinha, neste caso, sem glúten. O que é que eu vou fazer? Vou colocar já na base da minha forma umas folhinhas de salva assim rasgadas. Porquê? Muitas das vezes, ao colocarmos salva para a base da forma, ela aqui vai dar aqui assim também uma capinha por baixo e vai ficar assim bem gostosa. Eu adoro cozinhar com ervas aromáticas e muitas das vezes estou sempre a incentivar as pessoas a utilizarem, a usarem e abusarem das diferentes ervas aromáticas. Então, quem diz uma camada de salva, eu até posso dizer assim. Então, mas, ó chefe, já que vamos utilizar salva para misturar, às vezes só temos que utilizar uma ou duas ervas aromáticas por receita. Não, pode utilizar mais. Eu aqui estou a utilizar a salva, mas imaginemos que eu pôr poejo, não poejo em baixo, não outras ervas aromáticas. É verdade. Então, temos aqui assim já a base da nossa forma carregada de boas ervas aromáticas. Bem, e... Ai, a minha Manuela diz que gosta muito de meter maisena entre os dedos. Ah, pois é. Há quem meta e... Eu até já vi pessoas usarem maisena a servir de potalco. Agora imaginem aonde, bem. Agora, o que é que vamos aqui falar? Vamos aqui assim continuar a cozinhar e vamos continuar a fazer a magia acontecer. Então, vamos. Eu agora já me estou a rir. Opa, isto já é uma família, uma pessoa. Vocês já me fazem rir aqui assim no meio do direto. Bem, ó malta, bem, vamos lá, mas é focar-nos na erva. Vamos, mas é na erva aromática. Vamos, mas é focar aqui assim na nossa ervinha, como deve ser. Vejam só, já aqui quase que utilizei um molhão de salva, mas além da salva aqui em baixo, vamos também utilizar um bocadinho de salva na frigideira. E vamos fazer assim um azeite aromatizado com salva, onde vamos depois saltear estas cascas todas. Como é que o fazemos? Da seguinte maneira. Pegamos a nossa frigideira. Ai, frigideira da vida! E vamos então assim dar gás nisto. Pegamos... Oh malta, está aqui. Pegamos no nosso azeite também. Bem bom e bem gostoso. Colocamos um bocadinho de azeite aqui assim na base da frigideira. E agora vamos fazer assim um azeitezão aromatizado com salva. Ai, agora é que vão ser elas. É com os talos, é com tudo. Chegamos aqui assim... E neste momento já está o Arthur a dizer assim... Oh Fábio, estás a cortar muitas ervas aromáticas. Ai não, que eu não estou a cortar. Estou a cortar como deve ser, com certeza que sim. Bem, então, vamos chegar aqui assim, nestas ervinhas aromáticas, nos talos, e temperamos aqui assim com as cascas. E vem buscar mais outro vasinho de sálvia. Isto aqui é que é usar sálvia assim com engrenagem. E vamos aqui assim buscar umas folhinhas e aromatizar o nosso azeite. Porquê que eu adoro cozinhar com diferentes ervas aromáticas? Mais sabor, mais aroma, maior riqueza nutricional e, acima de tudo, também maior incidência na promoção da nossa saúde e na redução do sal. Vejam, um bom truque para utilizar ervas aromáticas nos talos no aparelho, é que as ervas aromáticas secas na base da forma, que também vão aqui servir de forro para a forma, e também elas no tempero dos nossos legumes, bem picadinhos os talos, mas também aqui assim numa bela infusão de azeite. Eu adoro fazer estas infusões de azeite. Se vocês sentissem aqui o aroma, a salva que aqui se espalha, está bom demais. Vamos agora colocar as nossas cascas a levar um belo entalão. Há que entalar a casca como deve ser. Temos que saber entalar, cada um entala a sua da melhor maneira possível. E vamos aqui assim puxar todo o sabor e toda esta riqueza. Bem, ah, pois é. Ah, então, assim, vamos aqui. Ah, temos a nossa seguidora, a nossa... Ah, a nossa Manuela que diz, está abaixo, o meu marido também estuda. Ah, essa cartilha. Pois é, portanto, estudar a cartilha da erva aromática. Pois é, então, malta. Hoje estamos focados num direto também em torno da nossa sustentabilidade
aqui assim um direto que visa promover também hábitos alimentares mais sustentáveis, além de saudáveis, que é o que normalmente aqui fazemos nestes diretos, a utilizar as ervas aromáticas bem verdes, e temos aqui a nossa paparoca a dizer que está com olho nas nossas ervas aromáticas bem verdejantes. São verdejantes, são verdinhas, é verdade. E está toda a gente aqui a suspirar. A minha mente diz que gosta muito da sálvia, porque diz que a sálvia é da cor do Sporting. Pois, quem sabe? À falta, também há ervas aromáticas da cor do Benfica. Um surrão dos bosques é mais avermelhada. Ah, nas aromáticas vivas há ervas aromáticas para todos os clubes e gostos. Ah, sim senhora. E também há ervas aromáticas da cor do Porto. A flor de mel roxa? Ah, pois é. Não é bem roxa, é violeta, mas é quase Porto. Bem, isto aqui assim há para todos os gostos e para todos os aromas. Por isso, quem quiser boas ervas aromáticas, vá à loja online das aromáticas vivas. Aproveite também os descontos do Bernardecas ou Bernardino 10. Aqui assim um desconto promocional também nas nossas... Ah, então vão sair desconto também, que vocês compram sem desconto. Isto há para todos os gostos e para todos os feitios. Por isso, é utilizar aí a vossa erva e fazer assim a magia acontecer. Malta, a vossa ervinha já está em dia ou não está? Temos aqui assim muitos seguidores a dizer que a ervinha deles está em dia e não há nada melhor do que ter a ervinha em dia. Bem, então o que é que aqui estamos a fazer? Vamos buscar aqui assim um bocadinho de cascas de batata, aqui assim umas casquinhas de batata, aqui assim para a base da nossa forma. Eu adoro cozinhar com cascas de atum, é cascas de batata, é casca de abacaxi, é casca do que der e vier, é casquinha para o menino e para a menina, é para a bola inclina e para a cotovila, é para a ludovina e para a Eldegarda, é mesmo para toda a gente, seja para quem for, é coisinha da lua, é casca da gostosa. Aqui assim, é Odete, que as cascas, a Odete está a trazer assim, hoje com base neste direto, vai dar uma nova vida às suas cascas lá em casa. Não é para menos, Maria Odete. Não é para menos, Maria Legarda. Há que dar uma nova vida, um novo de aproveitamento às suas casquinhas todas. Bem, então, temos as nossas cascas já bem puxadinhas na frigideira. Aqui, o ato de puxar na frigideira, além de envolver no nosso azeite aromatizado com a sálvia, vai fazer com que estas cascas libertem também a sua água e concentrem mais o seu sabor. É muito importante que elas libertem a sua água aqui assim de lado, para que, no fundo, quando elas forem à tarteira, já estejam assim mais desidratadas. Então, estamos aqui assim a fazer a magia acontecer. Ai, não. Bem, malta, está uma magiazinha daquelas aqui, bem boa. Quem quiser mete mais assim uma ervinha, uma salsinha, uns talzinhos. Ah, malta, vai assim agora à mão, à antiga, a técnica da avózinha. Ai, não, que não vai, malta, isto está de comer e de chorar por mais. Está aqui assim bem bom e bem gostoso. Pegamos nisto tudo e, para não dizerem que bom daqui, vejam só. Aí assim, isto a entrar aqui assim por cima, aí que coisa boa, que coisa deste lado da vida, que coisa deste lado do universo. Bem, aqui assim, uma bela tarte de cascas, quer casca, ai não que não quer casca, quer casca de alho, quer casca de ovo, quer casca do couber, aí agora é que vão ser elas. Quem quer casca aí desse ladinho, pegamos nisto tudo e vamos aqui assim regar. Regar a nossa aqui zona. Oh Maria Magnólia, oh Maria Gertrudes, oh Maria Carvalho, sintam só isto aqui assim tudo. Quem diria que uma boa casca poderia ter aqui assim tanta utilidade na nossa cozinha? Temos que afagar, há que saber afagar o bicho e afagar a nossa quichezinha como deve ser, ou seja, com o salazar. Vamos aqui assim fazer um bocadinho de força também para enterrar a nossa casca. Temos que saber enterrar as casquinhas como deve ser e vejam só aqui assim as nossas ervinhas aromáticas todas bem ao de cima. E além destas ervas aromáticas que utilizámos por cima, vimos também buscar agora umas pontinhas de sálvia aqui assim, só para torrarem, desidratarem, assim só para dar
Aquela chega, malta. Ai, não que não está. Vocês perguntam-me assim, ó chefe, e agora o que é que o chefe vai fazer daqui? Bem, isto aqui assim ainda dá para fazer muita coisa. A minha deusinha nos Açores diz que já está, vai ou não vai, para ir buscar as cascas que tem ali no frigorífico para fazer uma quiche destas, não é para menos. Agora vamos pegar na nossa quiche e vamos levá-la a cozer ao forno. Para cozer uma quiche aqui é muito importante. Esta quiche eu coloquei tudo isto numa tarteira, claro que a tarteira foi folhada com um bocadinho de azeite e amido de milho. Levou também folhas de salva em baixo, as nossas cascas, as da batata assada, as outras casquinhas todas aqui assim por cima. E agora, o que é que temos de fazer? Então eu vou já tirar uma fotografia prévia, é, e vou levar isto tudo ao forno. Claro que isto quando vai aqui ao forno, tem que ir ao forno em modo ventilado. Estão aqui assim a cozer, quer dizer que já meti um queijinho aqui por cima. Podem colocar um queijinho. O que é que acontece? Eu coloquei um bocado de queijo coalho para dar assim um aporte mais proteico. Também não quis abusar na quantidade de queijo, porque claro que o queijo tem proteína, o coalho tem, mas se eu agora colocasse um outro queijo por cima também íamos adicionar muita gordura. E aqui também temos de ter atenção por causa da alimentação saudável. Nunca se esqueçam, para ter uma alimentação muito equilibrada temos que olhar para que é o pressuposto da nossa roda da alimentação, nomeadamente a roda da alimentação da dieta mediterrânica. Mas já vamos falar disso, deixem-me só enfiar um bocadinho isto no forno. Bem, temos então aqui assim a nossa quiche, que vai entrar a 180 graus no forno em modo ventilado. Porquê? Vou colocar a quiche no tabuleiro intermédio do forno. Ou seja, quando nós colocamos os produtos dentro do forno, também a posição, se é mais abaixo ou mais acima, vai depender muito do que queremos. Se fosse para gratinar um empadão, colocava só a aquecer por cima, na base quase do topo do forno. Como é que é uma quiche, quero que o forno aqueça, até coloquei num tabuleiro de rede para que o ar circule bem e temos assim as nossas ervinhas aromáticas que vão aromatizar ainda o preparado da nossa quiche enquanto eu coço. Claro que sim, a minha Cátia Oliveira Angela, ah, pois é, a minha Cátia Angela. Bem, a nossa Tata Vasco está a dizer que estou a ver bem a receitazinha e que está a adorar isto tudo, não é para menos. Então, temos neste momento a nossa quiche a cozer dentro do forno. Vamos fazer aqui assim uma síntese da receita que hoje estamos a fazer e explicar porque é que ela é bastante saudável. Hoje estamos a fazer uma receita que é uma quiche de talos e cascas. Claro que, por norma, eu não descasco nada e incentivo sempre toda a gente a não descascar nada. No entanto, por vezes, na nossa cozinha surgem cascas e talos e tudo mais. Como reaproveitar tudo ao máximo? Um dos pressupostos base das nossas aromáticas vivas é a sustentabilidade e também ensinar as pessoas a serem mais sustentáveis no seu dia-a-dia. Eu, para além de utilizar os talos, neste caso, e o desperdício de muitos legumes, também utilizei os talos das nossas ervas aromáticas, pois é precisamente nos talos que está a grande parte também do sabor e é muito importante também nós preservarmos o aroma, o sabor e conseguimos ter aqui assim todos os elementos lado a lado para fazer a magia acontecer. Aproveitei as nossas cascas como? Peguei nas cascas e cortei-as bem fininhas. Claro que as cascas foram lavadas, sim, ninguém está a dizer para não lavarmos as cascas, nada disso. Mas também podemos ter técnicas para lavar as cascas de maneira a evitar e desperdiçar menos água da nossa torneira. E às vezes ao enchermos uma pequena bacia e passarmos as nossas cascas dentro dessa água, estamos também a evitar em termos da torneira com água a correr constantemente. Também a poupança de água é um dos meios também em termos de sustentabilidade do nosso planeta e uma boa prática que devemos ter também na nossa casa no dia-a-dia. Então, peguei, resumindo a receita toda, peguei nas cascas, temperei as cascas com uns talzinhos de salsazinha picada e de sálvia picada, zunga. À parte fiz um aparelho, misturei um queijo coalho com os ovinhos, umas folhas e talas de salsa, tudo picadinho lá para dentro, pimentazinha, bate, bate, bate. Fiz um azeite aromatizado com sálvia, em que coloquei um azeite a aquecer com as folhas da sálvia, meti os desperdícios todos das ervas aromáticas lá para dentro, como deve ser, ali para ficar bem gostoso, e salteei, salteei, salteei. Depois peguei na forma, que foi untada com azeite e amido de milho, e com umas folhinhas de sálvia em baixo, e coloquei então cascas de batata, as cascas dos legumes salteadas, o nosso aparelho todo, ainda umas folhinhas de sálvia por cima e o veio ao forno a 180 graus em modo ventilado. Esta receita é uma boa receita porque para além de ser bastante nutritiva e utilizar as cascas dos legumes, sendo que as cascas são as partes que são mais ricas em fibras, em vitaminas
e que, no fundo, normalmente no dia-a-dia desperdiçamos. Então, nós queremos é ter essa fibra da nossa alimentação, aumentar a motilidade intestinal. No caso das ervas aromáticas, os talos também dão uma maior componente de sabor, ok? Para além das folhas, dão uma grande componente de aroma e conseguimos tirar o máximo de proveito e de rendimento de tudo. Claro que muitos de vocês perguntam-me assim, chefe Fábio, então, mas imagine que no seu dia-a-dia, quando vai a cozinhar, lhe está a sobrar umas cascas. Às vezes não são suficientes para fazer essa receita. Então, acumulamos, juntamos várias casquinhas no nosso frigorífico e se calhar depois ali, a meio da semana, conseguimos fazer esta receita. E esta receita que dá para levar para o trabalho, numa marmita, dá para fazer 30 por uma vinha e dá para ter ao máximo proveito desta bela receita. Então, o que é que isto significa? Significa que muitos de vocês conseguem aproveitar e não desperdiçar nada. Quando eu falo em reaproveitar também os nossos ingredientes e falo em escolhas mais saudáveis, neste caso utilizar ervas aromáticas em vez do sal, mas também utilizar muitos legumes. E sempre que utilizamos muitos legumes, olhamos sempre para a nossa roda da alimentação da dieta mediterrânica. A roda da alimentação, que é um instrumento circular, em que nos mostra tudo aquilo que nós devemos consumir no nosso dia-a-dia. E o que é que acontece? É uma boa técnica para nós também diversificarmos. Muitas das vezes podemos utilizar leguminosas, muitas das vezes podemos utilizar, assim, outro tipo de gorduras mais alternativas, como é o caso do nosso azeite, que é uma gordura bastante mediterrânea e bastante saudável, e conseguimos tirar o máximo proveito de todos estes ingredientes. Bem, temos aqui alguns seguidores que me dizem assim, para quem não tem um forno ventilado, e se o forno não ventila, se o seu forno não tem ventoinha, para quem tem um forno sem ventoinha, mete na mesma o forno, não em baixo, mas na parte mais média do forno, ou seja, não na parte de baixo, mas sempre na parte média, e tem que ter o cuidado, neste caso, de rodar a forma. O que é que a ventilação vai fazer? Vai fazer com que o ar distribua de uma forma homogénea. Para quem não tem um forno ventilado, o que é que vai ter que fazer? Vai ter que, volta e meia, rodar a forma do forno, porque às vezes quando o calor não é distribuído de forma igual, significa que o calor não vai ser bem distribuído pela forma, então temos que rodar e fazer assim 30 por uma vinha. Malta, já sabem que a nossa receita de hoje é maravilhosa. Esta receita vai ser partilhada aqui na página das Aromáticas Vivas e este direto também vai ficar aqui guardado para vocês poderem ver mais tarde e voltarem a ver as vezes que forem necessárias. Não se esqueçam que este magnífico direto leva ervas aromáticas gostosas e das boas. É verdade, muitas ervinhas aromáticas aqui à mão que são utilizadas para o menino e para a menina e para quem tem falta de boa ervinha aí em casa, não se esqueça que pode utilizar as boas ervas aromáticas das nossas Aromáticas Vivas. Podem ir à loja online, podem comprar, podem fazer 30 por uma vinha e podem fazer a magia acontecer. Também queria dar aqui assim uma recomendação muito importante. Sabem que grande parte das nossas ervas aromáticas podem diversificar, às vezes, a sua utilização de norte a sul do país. Há um sítio em que se gosta mais de salsa, há outros que se gosta mais de coentros, há outros que gostam mais disto ou daquilo. Mas, malta, vamos inovar. Vamos, às vezes, pegar na receita tradicional e utilizar outra erva aromática que, às vezes, não é a que lá está escrita. Vamos ser irreverentes na cozinha e diversificar na utilização de ervas aromáticas. Cabe-me a dizer que, juntamente com as Aromáticas Vivas, lançámos um e-book. O que é um e-book? É um livro online. Um livro online com receitas para esta altura do ano. Receitas mais frescas, bastante saudáveis e apelativas. Podem ir aqui à página das Aromáticas Vivas e dar uma espreita dela de como é que podem ter esse livro disponível para vocês. Claro que sim. Basta inscreverem, mandarem para lá o vosso pedido com o vosso e-mail e enviam-vos assim o e-book também para vocês poderem fazer assim magníficas receitas aí em casa, aí desse lado. Claro que o e-book foi um bom desafio e eu adoro desafios. Tal como as Aromáticas Vivas adoram criar desafios diariamente para vocês. Como desafiar todos os nossos seguidores que estão a ver o direto? Fazendo assim a inovação da cozinha. Pegar naquele direto em que eu utilizar coentros e meter, neste caso, cebolinho. Pegar numa coisa que eu utilizar salsa e metam manjericão. Vamos inovar. Um bacalhau à brás não tem que levar sempre salsa. Por que não fazer o mesmo bacalhau à brás com manjericão roxo? Ou então, por exemplo, uma jameja ou jabulhão pato não tem que levar sempre coentros. Por que não inovar com cebolinho? E no final colocar umas microolives, que são aquelas microfarinhas de
coentros por cima. Ou seja, vamos inovar na cozinha e vamos fazer a magia acontecer lado a lado. Malta, se alguém se inspirar nestas receitas, já sabe, fotografe e partilhe comigo e com as aromáticas vivas, identificando nas histórias do seu Instagram. Malta, vamos tirar o máximo proveito da nossa cozinha, vamos tirar o máximo proveito dos nossos ingredientes e vamos ser sustentáveis na nossa abordagem. Por isso, já temos aqui a nossa Ana Carvalho a dizer que a hora já vai adiantada e vai comer muitas ervinhas aromáticas para conseguir dormir como deve ser. Claro que sim, as ervas aromáticas, uma vez que ajudam a reduzir a quantidade de sal, também nos ajudam a estimular a nossa saúde e a reduzir a hipertensão arterial, a diabetes, como é o caso da stevia, que ajuda a adoçar de forma natural, e no fundo há ervas aromáticas para todos os estilos e gostos. Até às flores comestíveis, para decorar uma sobremesa ou um prato, ou uma salada de verão, não há o como não consumir e vamos então apelar à utilização das ervas aromáticas nas nossas vidas. Mais ervas aromáticas, mais sabor e mais saúde. São os lemas que defendemos com muita sustentabilidade também em torno da nossa cozinha e do nosso planeta. Vocês já sabem que a minha receitazinha está no forno aqui agora a fazer. Eu até posso mostrar, posso, senhora, aqui assim mostrar como é que ela está a ficar. Está a ficar aqui assim bem boa, está a ficar aqui assim bem gostosa. Sintam só aqui assim, que coisa boa. Está ou não está? A malta está de comer e de chorar por mais. Está ou não está? Está aqui assim, bem boa, bem gostosa, bem deliciosa. Já dá para o almoço, ai não que não dá. Malta, dá para 30 por uma linha. E eu tenho que agradecer a todos os seguidores pelo facto de estarem aqui neste direto, pelo facto de sermos uma mega família e de me acompanharem sempre, independentemente de eu estar a fazer os meus diretos na minha página ou de estar aqui deste lado. Vocês são, sem sombra de dúvida, os melhores seguidores do mundo e somos, sem sombra de dúvida, uma mega família. Uma família em torno também das nossas ervas aromáticas bem boas e bem gostosas. Está a ficar delicioso. O jantar já foi servido, mas este aqui dá para o almoço do amanhã. E nunca esqueçam de uma coisa. Nós podemos fazer a diferença no mundo. E a diferença do mundo começa nas nossas vidas e também na cozinha da nossa casa. Ser sustentáveis também depende de nós. Comermos de uma forma saudável depende de nós. E conseguirmos fazer a magia acontecer depende de todos nós. Por isso, que a magia aconteça todos os dias com muitas ervinhas aromáticas e belos cozinhados, com ervas aromáticas bem vivas na vossa casa. E é mesmo caso para dizer que, oh vidazinha, a minha vida quase às vezes que me faz assim ficar sem palavras, a dizer que temos o maior chefinho do mundo. Muito obrigado, minha vidazinha. Vão acompanhando também aqui os diretos que vão ocorrendo nesta página. Há nutricionistas também a falar sobre as propriedades das ervas aromáticas. Há outros colegas de diferentes áreas também a falar. Há inúmeros projetos que vão sendo comunicados também nas histórias. Projetos em torno da sustentabilidade, projetos em torno da área social, que também é uma das vertentes que eu tenho grande orgulho em ser um embaixador desta grande marca das nossas aromáticas vivas. E visto aqui assim a jaleca e a camisola, porque uma empresa que apoia mão de obra também deficiente. Uma empresa que apoia a vertente social. Uma empresa que apoia a sustentabilidade. E uma empresa que apoia todas as pessoas a utilizarem como deve ser ervas aromáticas. Sinto grande orgulho, mas também sinto grande orgulho em todos os nossos seguidores. Um grande beijinho a todos, uma boa noite, boas paparocas, bom jantar e já sabem, acompanhem os diretos, vão à loja online, podem utilizar o código promocional ou não, depende de vocês. E tenho-vos a dizer uma coisa, eu sou o Chef Bernardino, aqui temos o nosso direto das aromáticas vivas com uma maravilhosa tarte de cascas e talos. É com casca, é com talo e é com muita lata que eu desejo a todos uma boa noite e um grande bem-aja e até ao próximo direto aqui nas nossas aromáticas vivas. Beijinhos a todos, uma boa noite e até uma próxima. Beijo! E malta, amanhã quando partilharmos aqui a receita, quero ver o vosso like e o vosso comentário na receita, tá bom? Está assim garantido? Equipa das Aromáticas Vivas e toda a malta de Viana do Castelo, um grande bem-aja. E já sabem, se precisarem de alguma coisa, comprem. Beijinhos e até à próxima. Tchau!